Fala galera, pescadores de Arruio, onde é que nós estamos aqui, ó? Passando aqui pro Floripa, resolvi dar uma paradinha para começar umas linhas para mostrar para vocês, né, galera? Jogar uma isca artificial e vamos ver o que vai dar, né, galera? Tá ali. Minha menina tá aqui, fala, dê um oi pro pessoal aí, velho. Oi. Tudo bom? Gostou do mar? Sei lá, Valmir, J3, estamos aí na beira do mar lá. E aí, galera? Pai, eu vi um Floripa, ali. Vamos dar uns arremessos aí, galera. Vamos dar uns arremessos aí, vamos ver como é que vai ficar agora, né? Vai colocar aqui porque aqui não tem água. O mar tá meio agitado, galera. Mas é isso aí. Pai, cuidado com isso, pai. Isso pode cair, tá, pai? É isso aqui ganhando meu amigo Felipe aqui. Essa aí, esse aqui dedo. Felipe aqui. Tem muito vento, galera. Esse aqui é muito leve.
camarão aqui, mas só estamos de passagem, então só vamos pegar uma dica aqui para ver, fazer um vídeo. Galera, não deu nenhum peixinho aqui. Vambora. Só tava de passada mesmo, só joguei umas iscas aí. E é isso aí, galera. Se inscreva no canal Pescador de Arroio. Primeira vez no mar aí, só na artificial, não deu nada. Vambora. Valeu, galera. Valeu, pessoal. Um abraço pra galera aí, todos inscritos aí. Valeu, mano. Valeu, galera. Tchau. Um abraço. Aí, ó, galera. Praia aí de Floripa. Estamos dando uma de passagem aí, joguei umas iscas artificial ali, só pra mostrar pra vocês aí. E tá aí, galera, ó a praia aí. Essa ali é a antiga ponte aí, ó. Então tá sendo reformada aí, ó. Qualquer dia eles voltar a dar uma pescadinha aí mais certo aí. Fazer umas iscas boas aí, dar uns peixes bonitos aí. E aí, galera.